quer me dizer? Estou ocupado, não consigo entender. Oh, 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 o que dizer, não posso compreender. Mas vou me divertir, estou tão bem sem você. Não me liga outra vez, não liga outra vez. Estou ocupado, amor, não ligue outra vez. Não ligue de minuto a minuto pra mim. Não me mande torpedos que eu não quero mais ler. Não mande mais recados, eu não vou responder. Não vou gastar meu tempo pra poder te escrever. Não tenho tempo a perder com alguém como você. Não ligue mais, tenho mais o que fazer. Não tenho tempo a perder com alguém como você. Não ligue mais, quero paz, nem vou dizer. Eu vou te bloquear, apagar, deletar do meu telefone. Não vai me encontrar, me achar, me listar no seu telefone. Eu vou te bloquear, apagar, deletar do meu telefone. Não vai me encontrar, me achar, me listar no seu telefone. Preciso ser rude, ignorante, feito um rapper. Pra você entender, se mandar daqui festa. Quebra o telefone pra não ter essa conversa. Acabar com isso porque eu já tenho pressa. Alô, alô, baby, o que quer me dizer? Estou ocupado, não consigo entender. O que dizer, não posso compreender. Mas vou me divertir, estou tão bem sem você. Estou tão bem sem você. Não tenho tempo a perder com alguém como você. Não ligue mais, tenho mais o que fazer. Não tenho tempo a perder com alguém como você. Não ligue mais, quero mais, nem vou dizer. Telefone. Eu vou te bloquear, apagar, deletar do meu telefone. Não vai me encontrar, me achar, me listar no telefone. Eu vou te bloquear, apagar, deletar do meu telefone. Não vai me encontrar, me achar, me listar no seu. Telefone. Olá, meu nome é Thiago Leonardo e você acabou de assistir uma das minhas versões. Caso você tenha curtido, não se esqueça de se inscrever no meu canal. Até mais, beijo!